A vereadora Cida Pedrosa, durante plenário virtual, repercutiu a votação do Congresso Nacional, que derrubou o veto do presidente e garantiu as federações partidárias. Segundo a vereadora, a decisão foi uma vitória da democracia. Agora, a federação é um instituto dentro do nosso estatuto eleitoral. Então, ontem, a democracia venceu. A federação é a possibilidade de fortalecimento de programas de partidos com ideologia próximas. As pessoas dizem, mas a federação só vai ser bom para a esquerda. Não, a federação é boa para quaisquer partidos que tenham a mesma ideologia e tenham o mesmo programa. E nos possibilita, de verdade, irmos para o Congresso unidos, porque a federação ela verticaliza diferente da coligação. A coligação é pontual, pode ser só no município. A federação, ao acontecer, ela acontece de forma verticalizada, federativa. Se você fizer a federação com o presidente da República, obriga essa federação até a linha abaixo, que seria a Câmara e a Prefeitura. Viva a democracia, viva o PCdoB, viva as forças progressistas e amplas desse país.